Olá, meus amigos e minhas amigas do canal, tudo bem? Estou aqui mais uma vez, Felipe Gabriel Aventuras. Estou aqui no meu meio de transporte, né? Estou aqui só gravando essa mensagem, meus amigos, para desejar um maravilhoso fim de semana a cada um de vocês. Muito obrigado, meus amigos, pelo apoio, pelo carinho de cada um de vocês que são inscritos no nosso canal. E quero agradecer também aos nossos amigos estrangeiros, né? Quero dizer thank you, my friends, e um maravilhoso fim de semana a cada um de vocês também, né? Que eu não sei explicar direito, né, na linguagem de vocês, mas esse é meu desejo, né? Que todos tenham um ótimo fim de semana. E em breve vai ter mais uma live aí muito bacana para todos vocês, tá bom, meus amigos? Eu agradeço muito e quero pedir também a você que não é inscrito no canal, que você possa estar se inscrevendo, né? E com certeza deixando um joinha pra gente, para estar ajudando o canal da gente, né? E tá somando junto com a gente, fazendo parte aí da nossa família, tá bom? Que eu agradeço muito, tá? E peço que Deus abençoe cada um de vocês aí todos os dias, meus amigos. Olha que imagem bonita aqui, ó, meus amigos. Olha só que pezinho de árvore cheio de flor, ó. Muito bonito, aí tá aqui uma outra árvorezinha, ó. Aí fiz essa imagem para vocês só pra mostrar para vocês tanto que é bacana, ó, tanto que é bonita essa imagem aqui, ó, meus amigos. Essa aqui é a dedicação a cada um de vocês, tá bom? Ah, tá ali meu transporte ali. Aí minha princesinha Gabriela não veio porque ela tá descansando, né? E minha esposa também ficou lá em casa com ela, cuidando dela. Mas em breve a gente vai estar fazendo outra live aí, para estar interagindo aí com todos vocês, tá bom, meus amigos? Quero mandar um abraço especial aí para todos vocês. Eu não vou falar o nome de um, que eu posso esquecer o nome de outro, né? Mas eu quero dizer que cada um de vocês aí tem um espaço muito maravilhoso no coração da gente, viu? E eu só tenho a agradecer a Deus por ter colocado cada um de vocês aí no nosso caminho, fazendo parte aí da nossa família, tá bom? Como eu sempre digo, né? A gente somos humildes, mas o coração da gente cabe todo mundo, meus amigos. Eu tenho o maior carinho e o maior amor por cada um de vocês. Eu agradeço muito por Deus ter colocado cada um de vocês aí no nosso caminho, tá bom? E esse é o nosso vídeo de hoje, né? Para desejar um maravilhoso fim de semana a cada um de vocês. E em breve eu vou estar fazendo outra live aí para todos vocês, tá bom, meus amigos? Olha que imagem bonita, ó, meus amigos. Olha que imagem bacana, ó. Ai, meus amigos. E o solzinho aqui no Goiás tá bem bacana, né? Faltou tá na beira do rio, mas em breve eu vou estar fazendo uma pescaria. Pra estar mostrando pra todos vocês, tá bom, meus amigos? E vou estar fazendo também um frito aí. De umas tilápia aí, que eu tenho umas tilápia lá em casa ainda. Que a gente pegou, né? Eu fui com meu amigo lá no rio, um pouco distante daqui, que ele tem carro. Aí eu tô com umas tilápia lá e eu vou estar em breve fazendo um frito aí pra estar mostrando pra cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Ó, o vento ali acabou, que tá ventando, né? O vento ali acabou derrubando meu transporte ali, mas jazinho eu vou levantar ela, a nossa bicicleta. E deixa eu lá levantar ela, meus amigos, porque aqui passa muito carro, né? O carro passando aí toda hora. Deixa eu levantar ela aqui. Aí já levantei nosso transporte. Aí eu vou passar aqui na frente aqui, meus amigos. Deixa eu mostrar para vocês ali umas flor muito bacana, ó, que tem aqui, ó. Um jardim, fizeram um jardinzinho aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês que pezinho de flor bonito, ó. Aí, meus amigos, é tipo um jardim, né? Tem muito todo tipo de planta aí, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Aí tem uma mesinha aí, ó. Muito bacana. Tem outra florzinha ali. Olha como é que tá quente aqui no Goiás, aqui na nossa cidade, meus amigos. Tá um solzinho bem bacana mesmo. Só faltou tá na beira de um rio, né? Ali o pessoal soltando foguete, né? Que é o pessoal da igreja, né? E da igreja católica. É que tá tendo um almoço lá, né? Que eles fizeram. Aí tá tendo, eles estão soltando foguete, né?
É isso aí, meus amigos. Aí esse é um vídeo aí só para desejar um bom fim de semana a cada um de vocês, meus queridos amigos. Olha, meus amigos, aqui é um pé de manga, né? Um pé de manga, ele tá cheio de flor. Eu não sei se está na época da manga, né? Nesse pezinho de manga aqui, ó, para vocês verem. Não sei se dá para ver direito aí por causa do sol. Olha, meus amigos, tá cheio de flor, ó. Daqui um dia tem muita manga aqui já para aqui no Goiás aqui para a gente tá comendo, né? Aí, ó, um pé de manga aí carregadinho de flor. Deixa eu colocar meu transporte aqui na sombra, né? Ali tá um cavalinho ali que eu tava filmando, meus amigos. Não sei se dá pra vocês verem ele. Um cavalinho ali bonitinho, ó. Tá lá do outro lado já da rua ali, ó. Abandonado, né, tadinho. Fica aí pela cidade aí comendo coisa aí. E aí eu filmei ele pra tá mostrando pra vocês. E aí aqui tá fresquinho, debaixo de uma árvore. Ó, o pezinho de manga aí, meus amigos, ó. Tá cheio de flor, ó. Em tudo quanto é lugar aqui já tem pé de manga aqui cheio de flor. Olha, meus amigos, o tempo aí no Goiás. Olha só que imagem bonita aí pra vocês, ó. E é isso aí, meus amigos. Eu agradeço, né, mais uma vez, o apoio e o carinho de cada um de vocês. A minha princesa, ela mandou um grande beijo, um abraço pra vocês, né, a Gabriele. A minha esposa também. Mandar um abraço a cada um de vocês. E é isso aí, meus amigos. Esse é o nosso vídeo de hoje, né? Só para desejar um maravilhoso fim de semana a cada um de vocês. Que Deus possa estar abençoando, né, a vida de cada um de vocês com muita saúde, muita paz, tá bom, meus amigos? E continue com a gente. E quero pedir mais uma vez, você que tá aí pela primeira vez, que ainda não é inscrito no canal da gente, eu convido você a estar se inscrevendo e tá fazendo parte aí da nossa humilde família, tá bom? Que juntos nós somos mais fortes e com fé em Deus em breve a gente vai ter muitos conteúdos bacanas aí para estar mostrando para cada um de vocês, tá bom, meus amigos? Muito obrigado e um maravilhoso fim de semana a cada um de vocês, tá bom, meus amigos? E em breve eu vou estar fazendo mais uma live aí para estar interagindo, conversando com vocês, que vocês já são parte da nossa família, vocês estão dentro do coração da gente, tá bom? E os nossos amigos estrangeiros aí, eu quero dizer muitas graças, meus amigos espanhol, muitas graças. E os nossos outros amigos, quero dizer thank you, my friends. E muito obrigado a todos vocês, meus amigos. Esse é o nosso canal, Felipe Gabriel Aventuras. E para ficar melhor, só falta você. Fui!